O tênis amidalaríngeo é subdividido entre as três regiões anatômicas da mesma: a região supraglótica, a glótica e a infraglótica. Não tivemos mudança na classificação T das sub-regiões da laringe. Na supraglote, como nós vemos, a classificação era baseada predominantemente nas localizações anatômicas do tumor, das eventuais invasões em estruturas adjacentes e da eventual fixação ou não da corda vocal, ou seja, o comprometimento inclusive do espaço glótico. Então ele era considerado um tumor T1 quando ele era limitado a uma única sublocalização anatômica da supraglote com mobilidade normal da corda vocal, ou seja, tumores que eram considerados de um tamanho pequeno. A nova classificação não mudou absolutamente nada. É a mesma coisa, é um tumor limitado a um local da supraglote com mobilidade normal da corda vocal. Do ponto de vista de imagem, esse aqui seria um exemplo de um tumor T1. Nós temos a epiglote, o começo das pregas areepiglóticas e havia uma pequena formação expansiva nessa topografia. Era uma lesão bastante pequena, localizada somente na prega areepiglótica e que configurava, portanto, um tumor T1. Essa imagem, ela é formada, só para nos lembrarmos, de alguma coisa que seria uma massa expansiva na região da mucosa da prega areepiglótica, seria isso que seria visto do ponto de vista de uma laringoscopia, e que se tirarmos a mucosa que está recobrindo toda essa laringe e hipofaringe, que é essa estrutura toda que estamos vendo, o que vamos ver é o arcabouço da laringe propriamente dito. A membrana quadrangular, que é o arcabouço das pregas areepiglóticas, e essa massa, que aqui parece só superficial, se aprofundando para as estruturas, tá certo? Mais interiores da região da prega areepiglótica e da laringe, que é isso que vemos. Né? A gente não está vendo só a superfície, mas está vendo também a penetração desse tumor naquelas áreas mais profundas da região supraglótica da laringe. O T2 seriam tumores que invadem a mucosa de mais do que um subsítio das próprias supraglote, ou chega a atingir mesmo a glote ou regiões fora da supraglote, tais como mucosa da base da língua, da valécula, da parede medial do seio piriforme, isso tudo sem causar uma fixação da corda vocal. Então vemos que temos várias circunstâncias que iriam classificar o tumor como um T2. Aqui temos um caso que é um exemplo de um T2. Vejam que nesse lado esquerdo, nessa região da prega areepiglótica, um pouco mais distal nessa topografia, temos uma formação expansiva que tem uma pequena vegetação para dentro da luz laríngea, mas ao mesmo tempo causa uma certa protrusão para a região do seio piriforme. Vejam que no coronal também nitidamente conseguimos ver essa impressão dessa massa estar um pouquinho se projetando para a luz do laringe e ao mesmo tempo para a parede medial do seio piriforme desse lado esquerdo. Se formos ver num gráfico, seria mais ou menos, no esquema, seria mais ou menos isso. Temos uma lesão expansiva que faz uma projeção para dentro da luz laríngea e ao mesmo tempo invade a mucosa medial do seio piriforme. Toda essa região aqui seria o seio piriforme. Ele está rebatido, obviamente, né? Foi aberto aqui o faringe e as paredes rebatidas para cada lado. Mas essa região toda
é do seio piriforme esquerdo e a sua parede medial está comprometida. Portanto, isso configura, do ponto de vista de classificação do TNM, como um tumor T2. O T da classificação, obviamente, vai aumentando conforme o aumento do tamanho do tumor ou o comprometimento das estruturas adjacentes vai se tornando mais relevante. Nós temos um tumor considerado como T3 quando ele já causa uma fixação da corda vocal, ou seja, um tumor que está localizado na supraglote, mas já está atingindo a região glótica e dando uma fixação da corda vocal. Mas também pode ser causado, mesmo que não tenha essa fixação, por invasão de várias outras estruturas, tais como a região pós-cricoide, o espaço pré-epiglótico, os espaços paraglóticos, ou então já ter uma erosão da superfície interna da cartilagem tireoide. Então vemos que várias circunstâncias, não é necessário todos, obviamente, qualquer uma dessas circunstâncias já classifica o tumor como um T3. É uma série de fatores, tamanho e comprometimento de estruturas adjacentes que faz a classificação. Temos aqui então um caso que serviria para exemplificar esses tumores T3. Vejo que nesse caso a topografia mais próxima da região glótica mostra que as pregas vocais, que as cordas vocais estão simétricas, não têm aparentemente nenhum comprometimento. Então, ele não seria um T3 por comprometimento do espaço glótico, porque ele tem todas as características de estar completamente normal. Mas na região só supraglótica mesmo, vemos que temos uma lesão expansiva na região da prega ariepiglótica esquerda, que praticamente contorna a região toda da epiglote e se expande até a outra região da prega ariepiglótica. Isso tudo com um certo comprometimento que vemos dos espaços paraglóticos. Vejam que o coxinha de pouso que faz a região paraglótica está parcialmente comprometida, invadida por essa formação bilateralmente. Se formos interpretar com a ajuda de um esquema, o que vemos é uma massa tumoral que estaria localizada na mucosa da prega ariepiglótica e que se estende mais profundamente às estruturas da laringe, comprometendo o coxinha de Pouso que fica localizado entre as membranas quadrangulares e as cartilagens tireoide, caracterizando, portanto, o comprometimento do espaço paraglótico, que é um dos critérios para se classificar o tumor como T3. Seria, portanto, um tumor T3. Além desse aspecto, esse tumor atravessa toda a mucosa das paredes do laringe, da região do epiglote, e vem até a sua prega ariepiglótica do lado direito e causa o mesmo comprometimento do espaço paraglótico. Seria, portanto, um tumor T3, por ele estar comprometendo os espaços paraglóticos, um dos critérios para definição como T3. Os tumores classificados como T4, obviamente, são os tumores mais agressivos e que têm um comprometimento muito maior de todas as estruturas, tanto da laringe como das estruturas, inclusive adjacentes. Ele é subdividido em T4A quando ele é classificado como moderadamente avançado. Mas ele, para ter esse critério, ele já precisa ter invadido a cartilagem tireoide e se expandido para as estruturas dos tecidos moles adjacentes à laringe. Por exemplo, ele já pegou a musculatura do pescoço, ele já
subiu e atingiu a musculatura da língua, ou ele já atingiu inferiormente a traqueia, os strap muscles, que são esses pequenos músculos que recobrem anteriormente a laringe. Em resumo, é um tumor que já teve uma expansão bastante grande. Ele já saiu dos limites da laringe, já erodiu cartilagens de um modo muito importante e já está atingindo estruturas adjacentes. E ele é considerado T4B, que seria uma classificação de muito avançado, quando ele atinge estruturas que transformam a sua eventual cirurgia muito mais difícil ou quase até em inoperáveis. São os casos onde ele já invade o espaço pré-vertebral, então ele posteriormente caminha até a região do espaço pré-vertebral, engloba a artéria carótida, o que transforma a cirurgia em extremamente complicada do ponto de vista de ressecabilidade total, ou já chega até a invadir as estruturas do mediastino. Tumores, portanto, bastante grandes e já com invasões de várias estruturas adjacentes. Esse é um exemplo de um tumor T4. Vemos que é uma massa tumoral bastante extensa, a tal ponto que a morfologia da laringe praticamente se perdeu. Nós não conseguimos nem delimitar mais boa parte das cartilagens. O tumor já tem zonas de necrose no seu interior. Ele já invade e comprime as estruturas da hipofaringe adjacente, já ultrapassa os limites da cartilagem tireoide, já invade tecidos musculares vizinhos, já é um tumor transglótico, que na realidade já atingiu a região do espaço glótico e está comprometendo vários subsídios da supraglote, inclusive o espaço pré-epiglótico. Em resumo, é um tumor muito extenso, já com vários comprometimentos importantes de erosões de cartilagens, invasões de tecidos vizinhos do pescoço, mas não faz ainda os critérios de envolver as artérias carótidas, nem de ter um comprometimento do espaço pré-vertebral. Portanto, ele é classificado como um tumor T4A. Ele não atingiu ainda os critérios para ser classificado como um T4B, mas dá para se ver que é um tumor extremamente avançado, já de difícil tratamento pelo próprio tamanho e pelas estruturas todas que já estão comprometidas por esse tamanho de tumor. Quanto à parte N dos linfonodos da classificação TNM do laringe, nós temos a mesma classificação e as mesmas alterações que tivemos no hipofaringe, nos carcinomas HPV negativos da orofaringe e os carcinomas da cavidade oral. Ou seja, os linfonodos eram classificados unicamente pelo seu tamanho e localização. Então, eles eram classificados como N1, quando era num único linfonodo homolateral ou tumor, com 3 centímetros ou menos na maior dimensão. Eram classificados como N2 em três subdivisões. N2A, quando existia somente um único linfonodo homolateral, no mesmo lado do tumor, com um tamanho entre 3 e 6 centímetros. Ele era classificado como N2B, quando eram linfonodos homolaterais múltiplos, nenhum deles com mais do que 6 centímetros em sua maior dimensão. Classificados como N2C, quando eles eram bilaterais ou contralaterais, e seguindo o mesmo critério de nenhum deles ser maior do que 6 centímetros na maior dimensão. E eram classificados como N3 quando tinham metástases em algum linfonodo com mais de 6 centímetros em sua maior dimensão. A nova classificação manteve os mesmos critérios, as mesmas subdivisões,
com o acréscimo, como já falamos nas outras regiões, do extravasamento linfonodal. Todos seguindo o mesmo critério enquanto não houver extravasamento linfonodal, e se houver extravasamento tumoral linfonodal de qualquer um dos linfonodos em qualquer tamanho, isso já classifica o N como N3B. Nos casos em que houve cirurgia e esvaziamentos cervicais, nós vamos ter, obviamente, uma análise pela anatomia patológica desses linfonodos. E aí temos um N da anatomia patológica. A única mudança que existe é que eles têm uma subclassificação no N2, que é a presença de linfonodo único no mesmo lado do tumor, com 3 centímetros ou menos na maior dimensão e com extravasamento linfonodal. Uma particularidade bastante específica. Isso classificaria o tumor como N2A. Qualquer outro tipo de extravasamento, o tumor volta a ser N3B, a sua classificação. É a única diferença que existe da parte do N clínico para o patológico. É claro que nos casos que existirem esvaziamento e tiver essa peculiaridade, é feita uma correção no TNM. Vamos levar em conta que o resultado final anatomopatológico seria o mais conclusivo possível do caso em termos de análise. Então, seriam as eventualidades onde poderíamos fazer algum tipo de correção, mas são exceções bastante particulares.